Olá, paz, amor e esperança a todos. Já faz algum tempo que deixamos de publicar os nossos vídeos, não porque a espiritualidade parou, porque ela continua com a sua atividade constantemente. É que eu passei por um processo de uma nova oportunidade, de um resgate, e esse é o motivo desse vídeo. E o que aconteceu? Eu fiz um exame chamado colonoscopia. O que muita gente não sabe, e eu tampouco tinha conhecimento específico, e esse exame é que nos salva. Desse exame, ficou constatado que eu estava com adenocarcinoma no cólon ascendente. Fizemos a cirurgia, foi muito tranquila, e a recuperação rápida. E agora estamos num processo de quimioterapia adjuvante, que é para poder eliminar qualquer resquício que possa ter ficado ou que possa estar presente. E esse é o nosso objetivo: alertar todos para a necessidade de fazer o exame de colonoscopia a partir dos 45 anos, tanto faz homem ou mulher. Esse é o nosso principal objetivo hoje. Vamos continuar com a nossa fé, sabendo que a espiritualidade não nos abandona. E sempre que estivermos com alguma situação mais delicada em nossa vida, a prece nos sintoniza com a espiritualidade maior. Confiem, tenham fé. Tudo passa. Paz, amor e esperança a todos.